Parece que estamos quase prontos para partir. É uma pena não termos tido mais tempo para focar nos feitiços. Presumo que esteja praticando os feitiços que vimos. Estou sim, professor. Bom, acho que nunca vi alguém se dar bem tão rápido com uma farinha de segunda mão. Será uma força considerável quando conseguir a sua. Agradeço, professor Fig. É uma alegria trabalharmos juntos antes das aulas comer. Elazar! Jorge, que bom que a minha descrição enigmática do nosso local não impediu de nos achar. Já aparatei para destinos muito mais vagos do que esse. Mas confesso que errei um pouco os cálculos na primeira tentativa. Dei um grande susto nos espectadores dos teatros de West End. Já passou muito tempo. Quando eu recebi a sua coruja, eu... Melhor não falar aqui, não acha, Elazar? Ah, claro. Conversaremos no trajeto até Hogwarts. Temos um banquete e uma cerimônia de seleção para atender. Uma ótima ideia. Contanto que sua jovem companhia não se importe que eu vá junto. De maneira alguma, senhor. Vá na frente. Faz eras que não vou ao castelo. Vai ser bom ver aquela pilha de pedras velhas. Você antes de partir para a Escócia. Foi por pouco. E quem é a sua companhia de viagem? Uma nova adição. Adição? Sim, senhor. Vou começar os estudos no quinto ano. Que extraordinário. Com certeza. Nenhum professor jamais viu alguém ser admitido em Hogwarts tão tarde. Eu também não. É claro. E como a turma do quinto ano já pratica magia há 4 anos, o diretor pediu para que eu colocasse seus estudos em dia antes das aulas começarem. Bom, você não poderia ter pedido um mentor melhor. O professor Fig não é só um docente excepcional, como também um bruxo muito intuitivo e talentoso também. O Sr. Osric exagera nos elogios. Acredito ser esse o motivo dele crescer tanto no ministério. Você viu isso? Eu vi. Há opiniões diferentes sobre Red Rock ser ou não ser perigoso. Apesar de ainda não ter convencido meus colegas do Ministério, eu acredito que ele seja uma grande ameaça. E foi a sua esposa, Elazar, que há meses me alertou das atividades dele. Miriam? Como? Ela me escreveu sobre Rainrock antes de morrer. Curiosa pelo que o Ministério sabia sobre as atividades dele. Antes que pudesse responder, recebi isso aqui. Foi a última coisa que ela me mandou, Elazar. Foi entregue pela coruja dela. Mas sem nenhuma carta. Só posso presumir que... Ela teve que se livrar disso logo. Para manter a salvo. Do Rainrock, provavelmente. Não consigo abrir. A magia que protege isso aqui é poderosa. Parece que é metal de duende. Aquele símbolo. Que brilho é esse? Eu não vejo nada. Eu também não. Pelas barbas de Merlin, como você... Espere. Não sabe disso. Segure firme! Sua mão!
Você está bem? Se feriu? Um pouco, talvez. Aqui. É uma poção Wiggenweld. Vai dar um jeito em você rapidinho. O que aconteceu? Pobre Short. Não acredito que ele... O que deu naquela coisa maldita? Atacar uma carruagem no ar? Um dragão normal jamais faria. Professor? Senhor, onde estamos? Não sei ao certo, mas o que você achou era uma chave de portal. Chave de portal? Um item encantado que leva quem o tocar para um lugar específico. Já estou melhor, senhor. Se quiser dar uma olhada por aí. Quero. Mas fique perto. Não sabemos quem criou a chave de portal. Ou por quê. A chave de portal nos levou muito longe? Mais longe de Londres do que a carruagem poderia ir. Estamos nas terras altas da Escócia. Senhor, naquelas ruínas. Você acha... Que a chave deveria nos levar para lá? Eu acho. Nós não imaginávamos que o dia seria assim. Miriam enviou a chave de portal para Jorge por uma razão. E acredito que ela... E agora o Jorge morreram tentando descobrir para onde a chave levaria. Se tem certeza de que está bem e caso não se importe, quero explorar esse lugar. Sem problema, senhor. Bom, vamos tentar encontrar um caminho, mesmo que não esteja visível. Tome cuidado. Onde acha que a sua esposa conseguiu a chave de portal que nos trouxe aqui? Boa pergunta. Miriam passou anos buscando provas de uma forma de magia ancestral há muito esquecida. Magia ancestral? Sim. Uma magia poderosa usada por poucas pessoas, que parece ter se perdido no tempo. O castelo de Hogwarts é uma fortaleza dessa magia ancestral. Foi construído com ela. Não sei quando ela conseguiu a chave de portal, mas tenho certeza de que tem a ver com o que ela buscava. Oh, tem um caminho ali embaixo, por aqui. Mas, senhor, por que sua esposa estava buscando provas de magia perdida? Miriam queria entender como uma magia tão poderosa desapareceu do mundo bruxo. Falava do bem que ela poderia fazer. Mas magia não é diferente de outros poderes. O que realmente importa é quem está usando. Isso é gelo? Não está frio bastante aqui? Parece ser algum tipo de encantamento. Alguém queria bloquear esse caminho. Vamos ver o que você tem praticado com a varinha. Concentre-se no meio. Excelente! Isso foi um pouco mais duro do que eu esperava. Você está evoluindo bastante com a varinha. Agradeço, senhor. Ali em cima.
Estamos chegando. É logo ali. Fique firme. Isso aqui. Acho que valorizava a privacidade. A chave de portal nos trouxe aqui por uma razão. Vamos dar uma olhada e procurar o que parecer fora do lugar. Professor. É um tipo de mural. Talvez o anfitrião fosse um vidente. Interessante. Professor, essa estátua... Esse pode ter sido o lar dele. Aquela pedra cristalizada e encantada de novo. Mas o que ela está bloqueando? O que é isso? Professor Fig! Que estranho! Por que alguém conjuraria aquela pedra encantada aqui? E como tem uma sala atrás dela? Que sala? Não estou vendo nada. Ali, aquele brilho de novo, como o do recipiente da chave de portal. Por Merlin, o que é isso? Por Godrico? Onde nós estamos? Não acredito nisso. Olá? Não pode ser. Só um instante. Boas-vindas ao Banco de Gringotts. Cofre número 12, eu presumo. Exato. A chave? De portal da sua esposa? Ah, sim, é claro. Por aqui, vamos. Fique perto.